Oh. Lurien Bou dá um saco grande de dinheiro para jogar a roda da fortuna. Ok. Lurien Bou atingiu a cor azul. Blue traz Lurien Bou dois deliciosos donuts. Não. Azul traz um jacaré azul. Lurien Bou alimenta jacarés alegremente. Oh meu Deus! O crocodilo abriu bem a boca, surpreendendo Lurien Bou. Uau! Estalou nos dentes do crocodilo novamente e deixou cair uma lata de coca. O crocodilo para dar prazer ao azul. Lurien Bou pressiona novamente e ganha um sorvete. E viu Lurien Bou não vai deixar Blue pressionar mais. Lurien Bou pressiona novamente e depois deixa cair um olho. Azul tem um novo olho. Yes! Azul pressiona os dentes e deixa cair um pop-it. Azul não leva pop-it para Lurien Bou. Lurien Bou está com tanta raiva e então Lurien Bou bate em Blue. Lurien Bou atinge todos os dentes do crocodilo. Tantos punhos atingem Lurien Bou. Oh my god! Lurien Bou está com a cabeça inchada, chorando. Mommy Longlegs trouxe uma bolsa de gelo para aliviar o inchaço do Lurien Bou. What happened? Lurien Bou relata tudo o que aconteceu. Lurien Bou dá mais um saco de dinheiro para continuar jogando a roda da fortuna. Thank you. Lurien Bou pede a Mommy Longlegs para remover a cor azul da roda. Lurien Bou atingiu o verde e foi sugado. Lurien Bou caiu sobre o corpo. Verde em pânico. Um jacaré verde corre para assustar Lurien Bou. Lurien Bou pressiona dentes de crocodilo para obter um copo. Oh. Lurien Bou dá os óculos para Brian. Okay. Uau! Dentes verdes de crocodilo pressionados para obter um colar brilhante. Lurien Bou continua pressionando e ganha um babador. Brian riu alto, deixando Lurien Bou com raiva e chutando Brian para longe. Spray de crocodilo destrói Lurien Bou. Lurien Bou fica com raiva. Mommy Longlegs dá uma toalha. Mommy Longlegs mudou a caixa para recompensar um carro. Lurien Bou continua jogando. Lurien Bou fica laranja e é sugado. Lurien Bou viu o orange segurando um grande sorvete.
laranja come todo o sorvete, deixando o desejo de Blue Rainbow. Laranja assusta Blue Rainbow assustado. Blue Rainbow colocou a mão na boca do laranja e foi mordido e expulso. Assustado, Blue Rainbow fugiu. Tommy Longlegs riu alegremente com uma grande pilha de dinheiro. O desafio em cada sala é divertido, não é, pessoal? Rainbow é um menino aventureiro que adora experimentar coisas novas. Mesmo não sabendo o que vai acontecer, ele ainda quer tentar. A vida é muito curta, se puder, experimente coisas novas. Se você é Rainbow, você se atreve a participar do desafio?